nossa equipe conversou com o Tenente Brandão, do Corpo de Bombeiros Militares da cidade de Bacabal, a respeito de uma ocorrência onde acabou sendo atendido por parte dos militares desse quiosque, na verdade de um barraco que acabou sendo completamente queimado aqui na Praça da Jussara. Além, claro, de todas as ações realizadas por parte do 6º Batalhão de Bombeiros Militares em Bacabal. Certo. Por volta de 00h30, né, a gente recebeu essas informações desse incêndio lá na Praça da Jussara. Nós deslocamos com a viatura. Quando nós chegamos, né, o incêndio ele tem algumas fases, né? Que são ela a fase inicial, a fase crescente, totalmente desenvolvida. Quando nós chegamos lá, ele já estava na fase totalmente desenvolvida, que é o que a gente chama do fenômeno de flashover, né, que é a generalização do incêndio. Era um barraco, né, o proprietário do barraco estava lá próximo. Segundo o pessoal, os moradores lá e os transeuntes lá daquele local disseram que era lá vivia abandonado, ele só ia lá para dormir, mas ele estava lá. Não tem como a gente constatar de onde começou o fogo, o incêndio, porque não tinha características iniciais, né? Somente uma perícia mais especializada para dizer. Mas a guarnição conseguiu atuar, quando a gente chegou ainda tinha bastante fogo no local, né? E prontamente a gente conseguiu debelar esse incêndio lá com a boa atuação da guarnição do 6º Batalhão. Quais os cuidados que a população deve ter quando localizar ou se deparar com um tipo de situação como essa? Sempre ligar para o Corpo de Bombeiros, é o que a gente fala, né? O princípio de incêndio ele pode ser contido por uma pessoa comum, que tem um treinamento básico, às vezes até sem treinamento. Mas o incêndio lá, no caso, né, é fazer isolamento da área e ligar imediatamente para o Corpo de Bombeiros, porque já é uma situação que pode gerar danos para as pessoas, né? Ou a pessoa pode se machucar, não tentar dar uma de herói, não brincar com a fumaça, que mais de 95% dos óbitos em incêndios são oriundos da fumaça, né? Então, que as pessoas façam isolamento, liguem o Corpo de Bombeiros, que a gente vai conseguir chegar lá e fazer a atuação conforme padronizado. É a primeira ocorrência que acontece ali naquela localidade? Sim, naquela localidade sim, né? E ainda bem que a gente chegou a tempo de evitar que o fogo se propagasse para os outros quiosques que tinham ali, né? Tinha, inclusive já estava pegando fogo no telhado já do outro quiosque, tá? E a guarnição foi rapidamente chegou ao local, conseguiu debelar o incêndio com segurança, afastando os populares que estavam querendo entrar, retirar as coisas, a gente conseguiu fazer uma atuação muito padronizada. O Corpo de Bombeiros trabalha bastante no município de Bacabal, mas também está se aproximando das suas festividades de fundação. Queria que o senhor falasse também um pouco sobre essa corrida que vai acontecer, essa festa do Corpo de Bombeiros, a corrida. A gente está iniciando essa semana, uma semana abençoada por Deus, né? Graças a Deus, que são as comemorações, as festividades dos 10 anos do quartel, de implantação do quartel aqui em Bacabal. Nós teremos três grandes eventos, digamos assim, que vai ser a Corrida do Fogo, será realizada no domingo. Nós teremos mais de 200 participantes, todas as inscrições foram esgotadas, né? Teve até mais pessoas que procuraram, graças a Deus a gente teve um bom número de inscritos, não um número total. E vai ser uma maneira de aproximar a comunidade, né? A população, juntamente ao Corpo de Bombeiros, desenvolver atividades, nós vamos estar lá com material para mostrar para a população, nosso caminhão de incêndio, e ajudando nessa questão das pessoas estarem praticando atividades físicas, né? Constantemente. A próxima atividade será no dia 8, né, festividade, que vai ser a cerimônia militar, que vai ser na Assembleia de Deus, onde a gente vai estar homenageando algumas pessoas que participaram da formação do quartel, homenageando os militares de destaque do ano, destaque de 10 anos aqui do quartel, o nosso próprio comandante, né, que ele está aqui desde o início, né, ele também será uma pessoa que vai ser homenageada pelos próprios militares do quartel. E no dia seguinte a gente vai ter uma confraternização na Associação da Polícia Militar, né, que vai ser uma oportunidade mais informal de a gente estar conversando, né, se confraternizando juntamente todos os militares, a imprensa, outras pessoas que sempre têm ajudado no trabalho do quartel aqui, porque a gente aqui é uma parte do todo, né? Todos vocês que sempre nos ajudam aqui, sempre têm ajudado nós a levarmos as nossas informações para a população, todos nós vamos estar juntos lá no dia 9 de dezembro na Associação da Polícia Militar. Tenente, então, são 10 anos de muito sucesso aqui em Bacabal. Como eu disse, né, uma semana abençoada, né, por Deus, a gente reconhece a nossa dependência no Senhor. E de todo esse tempo, né, a gente conseguiu, como instituição, crescer, né, ganhar nosso espaço e estar presente aí como uma instituição consolidada no nosso município de Bacabal.
sempre que precisar do Corpo de Bombeiros de Bacabal, sempre à disposição. Sempre à disposição. O Corpo de Bombeiros, ele atua em várias áreas, né? Sejam elas de combate a incêndio urbano, florestal, salvamento terrestre, aquático. Vocês veem que a gente sempre tem um trabalho ali no rio quando tem algum afogamento, seja em acidente veicular. Então, são um número de atividades muito grande que são desempenhadas pelos nossos militares, que sempre desempenham, né, corretamente as suas atividades e que fazem com que esses 10 anos, né, todas as ocorrências, né, que foram atendidas, a gente serviu de aprendizagem para a gente conseguir, né, alcançar mais tempo ainda aqui como uma instituição de Estado consolidada no nosso estado, na nossa cidade aqui de Bacabal.